Vamos a jogar? Sim, só pai. De quantos? Só uma ainda. Não posso revelar outra porque ainda está na dúvida. Me mandaram ver a cara ainda. Deixa crescer para ver a cara. Porque quantos assim, anos é que tem? A já tem dois. Eu estou muito preocupado. Espera, dois já disparaste o tratamento? Já. Não dá uma para, mas eu tô com medo. Vista. Eu tô com medo, Zuleika. Estás com medo de quê? Da minha filha, porque ser pai de menino é complicado. Por quê? Porque a minha filha é uma filha muito estranha. Por quê? Ela é muito pequena, ela não sabe falar bem as coisas. O nome dela é Kendra. Kendra. E as pessoas perguntam, como é que te chama? Ela fala Kenga. Igor, imagina isso. Não disseste isso. É sério, Igor. E a minha filha nunca gostou de mamar no peito. Eu mesmo sou de Bibron. Vou dizer, se o humorista não tem limites. Ela chama-se Kendra. A Kendra não está a ver o programa. Ela deve estar a ver a minha filha, coitada. Eu estou atento. Mas é real o que estás a dizer. É real, ela fala Kenga. Chama-se mesmo Kendra? Kendra, chama-se Kendra, não para mentir. E é um conselho que eu quero dar nos pais novos, nos antigos. Há músicas que não são para criança. Como por exemplo? Aquela música, todos os patinhos, sabe? Os patinhos andam assim. Depois vem cabeça para baixo, rabinho para o... Tem que estar atento, e não só essa. Calma aí, repete esta. Calma aí. A música é que não são... É. E não, a pior, aquela bolinha no pé. É. Bolinha nós sabemos na que mão. A bolinha está no pé. Bolinha sim. Que roda. Bolinha na mão. Nós sabemos que é para pôr na mão. É. E isso as crianças não podem fazer. Mesmo parabéns, nem música para criança. É. Tem uma parte que diz, muitos anos. E depois, epique. É hora. É complicado. Isso, e essa é a mais grave. 7 e 7 são 14. Com mais 7 e 21. Tenho 7 namorados. Mas num caso, que criança é essa que tem 7 namorados? E que não casa com nenhum. Patrulha pata. Patrulha pata. É complicado. Ô, Miro Vemba, conta-nos lá. O que é que tu faz assim para melhorar o teu humor? É, eu leio muito. Leio muito? O objetivo, principalmente esse ano, é aprender mais. Porque o stand-up comedy que eu faço é um tipo de humor muito, muito evoluído. Então, tu deixa com... Quando está no cio, você nunca viu cão quando está no cio. Quando vê uma cadela está no cio, pode ir lá tirar a pedra e nunca entrar no quintal. É como um homem. Por isso é que a moça me chamam de cão.